Nós somos responsáveis pelos dois projetos que vocês vão conhecer hoje aqui. Quero primeiramente agradecer ao padre Pedroso, que no primeiro momento que eu já telefonei para ele, ele colocou a igreja, toda a sua instalação à disposição, para que toda a comunidade dele pudesse participar, tomar conhecimento e poder dar sua opinião. Que nós fazemos parte de uma administração participativa. Participativa quer dizer que tem que ter o povo junto com a gente. Aqui nada é imposto, tudo é discutido. Prefeito Dotimar, discutir dois projetos impactantes e importantes para a cidade com a comunidade. Nós percebemos o resultado, quer dizer, alterações até a partir de sugestões num projeto inicial feito tecnicamente. É algo possível e importante no seu entendimento no regime democrático? Eu não tenho sombra de dúvida, porque as pessoas que aqui vieram, você vê o grande número de pessoas que estão presentes, têm um interesse muito grande. Já que essa passagem da Avenida 32, mais de 25 mil veículos passam por esse funil diariamente. Entende? Então, os técnicos têm a sua opinião, mas é um número muito grande de veículos que nós temos que ter essa equação, onde nós vamos estar tentando resolver os problemas de trânsito, mas também dar o melhor acolhimento às pessoas. E o que se saiu aqui dentro dessa reunião hoje é que nós vamos fazer um teste de um semáforo de dois tempos, onde as pessoas que sobem a Avenida 32 vão ter condições de entrar na Saibreiro 2, e quem desce a Avenida 32 normal, né, quem sai da Avenida Brasil desce normal. Então é um teste que nós vamos fazer ali naquele local, mesmo os técnicos às vezes discordando um pouco, mas para que a gente chegue num consenso onde a maioria realmente seja beneficiada nessa região. É isso que nós esperamos. Semáforo de dois tempos como teste na Avenida 32 com Rua 2A e Rua Saibreiro 2. Nós tínhamos certeza que o da 80 não teríamos problema, por quê? Porque nós não temos, teoricamente, moradores ali. Ali são só usuários, é um local de passagem. Então nós não tínhamos dúvida nenhuma que a 80 era só uma apresentação. Da 32, de fato, é tremendamente é discutível. Mas eu saio aqui contente, porque a população já entendeu que, se for necessário, e nós acordamos aqui junto com a população, é permitir um movimento, a 32 adentrando a Rua Saibreiro. Isso nós vamos fazer em caráter experimental, já discutido aqui com a população. Se continuar o nível de acidente e se não der certo, nós retomamos e fechamos aquela via para fazer tecnicamente o correto. A novidade que nós trazemos em primeira mão, então, seriam, a partir de agora, nós estaremos fazendo algumas faixas elevadas de pedestre. Não confundir isso jamais com lombada, não tem nada a ver. E isso nós vamos construir aqui. E em primeira mão, já dá para você também, nós já estamos com o projeto pronto para fazer na Rua 3 e na Rua 4 com a Avenida 1. Hoje já entreguei esse projeto para o senhor prefeito também. Acabando o recapeamento, nós já vamos fazer na área central essas duas faixas elevadas também, aonde nada mais é porque é uma acessibilidade, aonde o cadeirante pode atravessar de uma calçada para a outra, nesta faixa que ela vai estar no mesmo nível da calçada. Isso nós já estaremos implantando agora nos próximos dias na nossa cidade. Você está, por estar aqui nesta reunião hoje, você foi contemplado com essa notícia.